A maioria já conhece o meu caos. Essa é a minha mesa de trabalho. Esse aqui é o meu caos. Tem tudo aqui. As câmeras estão aqui. A câmera. Aqui tem filme. Aqui tem outros suportes, canetas, um monte de lápis aqui. Eu adoro ter um monte de lápis. Por quê? Não faz sentido nenhum, mas eu tenho. Os HDs, bateria, ali o caos ali dos carregamentos, ó. Tudo sendo carregado ali da maior forma possível. Um chocolatinho, câmera, bateria, chicletes, cadernos. E o maior silêncio no meio desse caos para mim vem através disso aqui. Fazem 10 anos que eu escrevo todos os dias. Escrever faz com que a minha mente fique em silêncio. 10 anos. Eu escrevo desde 2014, exatamente desde 2014. Tenho inúmeros, tive muito mais, né? Hoje aqui tenho poucos cadernos desse, mas escrevo tudo que passa na minha mente, o que vem na minha mente, o que sai da minha mente, todos os meus ódios, paixões, desejos, meus diários, todas as coisas que acontecem na minha vida ou eu quero que aconteçam também. Então, a escrita tem se tornado algo muito forte na minha vida, tem transformado minha vida por completo. E fazem 10 anos que isso acontece e eu acredito que eu sou uma pessoa muito melhor desde que eu comecei a escrever, desde que eu coloquei esse hábito na minha vida e fiz ser um hábito mesmo, porque é algo muito difícil. É o que eu tento fazer aqui com todo mundo, tento expressar para vocês a mudança que a fotografia gera, o fotografar, o registrar, o documentar todos os dias, gera uma transformação na nossa vida. E eu não quero pedir para que você, única e exclusivamente, grave vlogs. Se você puder, por favor. Mas a ideia desse projeto, e hoje é o dia 17 já desse projeto, Fotografia como Estilo de Vida, é justamente isso. É justamente o fato da gente documentar todos os dias para a gente ver o crescimento, a mudança do que a nossa vida gera. Eu tenho fotos desde que eu casei, desde que eu me entendo por gente, desde que eu tinha um black power gigantesco, cabelo. Então, eu tenho fotos desde todos os momentos que eu me entendo por gente. Isso é mais ou menos desde 2011. Antes disso, quem fazia essas fotos era meu pai tinha todos esses documentos, todos esses arquivos, e era muito da hora ver esses arquivos quando ele abria e mostrava para nós. Ele sempre gravava tudo, sempre filmava tudo pra gente, e isso se transformou em algo muito forte na minha vida, se transformou a minha vida, e eu levo como meu estilo de vida, assim como a escrita. E quando eu penso em silêncio, o desafio de hoje é sobre o silêncio, sobre a gente ficar em silêncio ou encontrar o silêncio no meio do caos, eu lembro única e exclusivamente dos meus cadernos. É através dele que a minha vida acontece. É através dele que as coisas da minha vida mudam. Anotações simples, corriqueiras, que fazem total diferença na minha vida. Eu gosto de falar sobre isso. Me comove, assim. Fazem 17 dias já que a gente está nesse desafio e a minha vida tem mudado por completo. Porque eu fotografo todos os dias, mas eu nunca tive essa direção, né? Criei essa própria direção e falei: não, vamos fotografar todos os dias. Isso. Hoje é o dia de fotografar isso. Eu sempre vou e clico várias coisas acontecendo. Então, sair de casa com objetivo, ou ficar em casa com objetivo, lá fora tá menos 6 graus agora. Ficar em casa com o objetivo de fotografar, de criar, de encontrar o que a gente gostaria de clicar, de contar a história, é muito mais forte. Então, se você puder seguir um conselho da vida, e não que eu seja a pessoa ideal para dar isso, mas se você gosta de me ouvir, se você está aqui no vídeo até agora, se você gosta de ouvir e você puder me ouvir, escreva todos os dias. Fotografe todos os dias. Essas duas coisas vão transformar a sua vida por completo. É nesse caos do mundo que eu encontro o silêncio. E o silêncio para mim são dois atos: o escrever, que é quando eu coloco meus pensamentos para fora, e o fotografar, o ato de fotografar, que é quando eu não só coloco meus pensamentos para fora, mas aí eu coloco as minhas ideias em prática. Eu pego minhas ideias, eu pego os meus pensamentos e salvo eles numa fotografia. Não só numa escrita, mas em uma fotografia. Então, esses dois atos, se você puder fazer todos os dias, com seu celular, seja com o que for, meu conselho é: escreva no papel,
Não escreva no telefone, não escreva no computador. Comece escrevendo no papel. Isso muda. Então eu posso estar em qualquer lugar. Eu posso estar no centro da cidade. Posso estar num café cheio de barulho. Na atmosfera do café, que é gostoso, né? Eu pego o meu caderno e eu entro no meu silêncio, eu entro na minha caixa mental, eu entro na minha vida ali e ela se transforma por completo. Eu saio do mundo, eu me desligo do mundo, eu simplesmente desplugo do mundo assim e volto pra realidade, que é a minha escrita, ou melhor, ou eu me plugo no meu mundo, né? É que nem sair fotografar todos os dias. Esse é meu mundo 100%. E a gente vai ter um dos dias do desafio que a gente vai criar um autorretrato. E você vai ver como é importante você se autofotografar como um autorretrato. Você não só uma selfie, né? Que você, ou uma foto no banheiro. O autorretrato é um negócio muito perturbador e completamente revolucionário para tua vida. Mas eu vou criar, ainda não é sobre isso, né? Mas eu ainda vou criar uma fotografia minha. Eu vou pedir para as crianças que façam essa fotografia minha. E acho que vai ficar legal. A gente vai fazer duas fotos, essa no chão deitado, eu segurando esse caderno com a escrita, e depois um segurando o outro caderno sem a escrita. Entendeu? Vou deixar a perna aberta para você vir. Quer que aparecesse a escada? Queria que aparecesse um pouquinho meu rosto. Dei mais pra frente com a câmera, assim, pode ir. Isso. Isso. Tipo, só a testa? O olho. O olho? Não. Então, que... não, você tem que vir. Venha você. Eu acho que fica. Mas de longe. Coloca os pés aqui. Mais alto a foto. Ó. A escrita é o meu silêncio, a escrita é a minha paz em meio ao caos. O que que gera silêncio pra você? O que que gera paz na tua vida? No meio do caos. Você sabe que existem inúmeras coisas que acontecem todos os dias na nossa vida. Você tem uma rotina, eu tenho outra rotina, eu tenho uma vida diferente completamente da sua. E você precisa encontrar nessa rotina, você não precisa de uma outra rotina. Você precisa encontrar nessa rotina única e exclusivamente sua, que só você tem, a paz. O que é o silêncio? O que gera silêncio? O que gera paz? Comece a procurar isso todos os dias na sua vida, que eu tenho certeza que você vai ser uma pessoa muito melhor do que você já é. Para o desafio de amanhã, a ideia é a gente mostrar nossos objetos essenciais. Eu tenho muitos. E eu gosto de talvez colocar aqui como um EDC, sabe? Everyday Carry. Eu gosto disso, eu tenho isso. Eu tinha no Brasil um EDC bem bom, assim, que incluía faca, incluía uma segurança, assim, né? Porque Brasil é Brasil e você sabe disso. Então eu sempre levava faca, tipo um canivete, minha câmera sempre, a carteira e as coisas, enfim. Mas pode ser que os objetos essenciais da sua vida sejam diferentes. Talvez seja comida, talvez seja uma outra coisa. Então, objeto essencial. A gente já falou, eu já falei sobre dois pontos disso, né? Sobre o retrato do meu dia, o que que faz um dia ser seu, que é a sua essência, mas o que, que de objetos agora essenciais você tem no seu dia a dia que fazem você ser você, que fazem a sua rotina ser melhor. E também já falei, no segundo dia do nosso desafio, eu falei sobre essas coisas que acontecem para minha rotina funcionar. E é o caderno, uma câmera, um lápis e, enfim, isso acontece para minha rotina funcionar. Agora, objetos essenciais, quais são? Eu já mostrei alguns. Amanhã eu trago uma linha exatamente assim, ó. Isso aqui, não só pra minha rotina funcionar, mas isso aqui é essencial pra minha vida. Eu preciso disso. Até amanhã. Eu sou Ricardo Franzen. Muito obrigado e voltem sempre. Eu tô meio... não sei se você sentiu, eu tô meio... na lenda, né? Porque é muito forte esse desafio pra mim, tá? Tá mudando muita coisa.
muitos aspectos gigantescos. E sem contar que o sol, não é nem 4 da tarde agora e o sol está indo embora. Isso me mexe um pouco comigo. Eu tô falando um pouco sobre disso no vlog dos membros do canal. Se você não é membro, seja membro do canal também. Se você é membro, muito obrigado, tamo junto. Você faz parte da construção dessas coisas todas aqui. Enfim, eu sou o Ricardo Franzen, muito obrigado. Voltem sempre, voltem amanhã com o nosso desafio. Não esqueça de fazer o seu e já se preparar para o desafio de amanhã.